E aí, pessoal, então, bom, como vocês estão? Bom, neste vídeo aqui a gente vai aqui fazer uma corrida acrobática aqui no, quer dizer, uma corrida metamorfose aqui. Vamos ver se essa corrida pelo menos já não tá tão ruim assim quanto aquela última que a gente fez, que eu nem gravei porque basicamente tinha muito da gente, tinha, quer dizer, tinha muita gente, não gravei porque eu falei muita palavra lá, né? Realmente é basicamente isso. Vamos lá, 3, 2, 1, foi. Vamos lá. O objetivo dessa corrida não vai ser o primeiro lugar. Não, eu não quero chegar basicamente em primeiro. Eu só quero pelo menos ir até o final. Vamos arriscar. Vamos ver se o nosso penetrator ainda é bom. Vamos ver. Só não gostei muito da linha de largada. Ai. Porra! Vai. Não deixa me tocar, não deixa me tocar. Porra! É um campo de beisebol. Ai! Nossa! Meu Deus! Pelo menos tem espaço aqui, ou seja, não é tão assim. Mas ainda o carro não é tão ruim até, é um carro bom. A gente tem que percorrer pelo coisa. Vamos ver o que a gente vai. Ah, ainda vem, ali é meio confuso. Agora a gente troca por uma moto. Se não me engano, é a Mallard. Cuidado, cuidado. Seria legal se fosse com passeios. Seria legal se fosse com. Se fosse com a. Com a Chutaro. Chegar com Mallard, com avião. E eu tô em segundo. Olha só, para começar, me dá uma loucura. Só por favor, Rockstar, não põe aquela coisa pra gente ficar fazendo manobra. Isso. Estabiliza. Agora é a vez do jet ski. Essa corrida até que não tá sendo tão ruim. Essa corrida tá boa, ó. Será que a gente vai? O turbo vamos usar? Ah, ótimo! Eu achei que aquele turbo fosse só uma enganação, mas não. Meu Deus! E o avião de novo. Por favor, não me faça fazer manobras impossíveis. Meu Deus! Ah, pelo menos os checkpoints não me requerem igual na última corrida. Ai, meu Deus do céu! Corrida metamórfica tá boa.
Vixe! Helicóptero! Sério isso? Mas tudo bem, vamos lá! Ai, meu Deus, que ruim! Sério isso? Helicóptero? Mas estão indo bem. Ah, até que não é tão ruim assim, tá fácil. Quer ver quando chegar no carro de novo. É, estamos indo bem até. Vai, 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 vai. Decola, decola, decola. Vai cair para terceiro, mas não faz mal. Faz mal, o importante é a gente ir bem, sem destruir o helicóptero. E que helicóptero é esse? Não dá para saber o nome. Deveria deixar ali o nome dos veículos também. Mas é um daqueles helicópteros novos e aqui a gente volta pro carro. Ai, ai, ai. Até que a volta foi muito bem completada. Perfeito! É, essa até que não ficou tão ruim. Essa corrida acrobática, essa pista ficou bem feita até. Agora aquela última que eu fiz lá ficou um horror. Se vocês forem ver, ficou um horror. Aquela última que eu fiz lá. Aqui a gente vai virar a moto. Meu Deus, ali é perigo, ali é um pouco perigoso. Se o cara cair ali vai ser uma boa. Pelo menos eu ainda tô no pódio ainda. Ainda tô no pódio. Isso, vai com tudo. Viramos o avião de novo. Nossa, tem até o dirigível ali, sinalizando home run. É praticamente um campo de beisebol, se você for ver. E o home run é uma das regras do beisebol. E agora aqui a gente vira o Sea Shark de novo. Ainda bem que é o Sea Shark, não o Laser A. Só que por que esse Sea Shark tá tão merdo? Isso que eu queria saber. Mas tudo bem. Isso, avião de novo. Agora a gente só tem que dar a volta por essas coisas aqui. Até que não é tão difícil, até. Ó, até que não é tão difícil isso. Até que dá para fazer de boa. É, e dá para fazer de boa, ó. Não é tão complicado quanto aqui em lados. Quanto aqui em lados. Aqui no helicóptero já complica um pouquinho.
No helicóptero já complica um pouquinho. Até que estamos indo bem até. A gente vai ganhar essa corrida com uma vantagem bem boa até. Bem melhor do que aquela última que eu fiz lá. Meu Deus do céu. Rockstar cagou naquela lá. Mas essa aqui ficou boa. Essa daqui ficou bem melhor. E vamos ter. Rockstar quase cagou com a minha corrida aqui. Quer dizer, carro spawnou tudo errado. Mas tudo bem. Passamos em terceiro e fechamos no pódio a parada. Fechamos a corrida no pódio. Essa foi legal. Nossa. Mas acho que esse vídeo vai ficando por aqui. Então, espero que vocês tenham gostado. Então, falou, pessoal. Até o próximo vídeo. Até mais.